Yeah.
veio de uma gravidez planejada. Foi um bebê lindo, delicada, de pele branquinha e azuis como o pai, essa Grécia amorosa e tão iluminada que todos nós conhecemos. E aí, para a gente poder dar continuidade a esse momento, né, que hoje é o dia da Grécia, hoje a gente veio celebrar a vida dela. A gente estende a celebração a cada um de nós. Afinal de contas, estar vivo é celebrar a vida todos os dias. E isso é motivo de muita gratidão. Então nós vamos pedir nesse momento a presença do Pai do Céu, cada um na sua crença, cada um do seu jeito. Tempo para amar e tempo para odiar. Tempo para a guerra e tempo para a paz. Nesse sábado de junho, que não foi por acaso, né? Na verdade, não foi por acaso nem desde quando ela nasceu, porque também foi escolhido o dia. Foi escolhido pelos pais, mas o Pai do Céu permitiu que fosse assim, né? Que a gente possa se dar de tempo, de presente para as pessoas. Doar a nossa atenção, nosso cuidado, nosso carinho. Quero encerrar esse momento pedindo a vocês que a gente faça oração universal. Né? Independente do que a gente acredita, o Pai Nosso ele vem nos colocar na humildade diante do Pai do Céu e entender que nós precisamos acreditar que tem alguém acima de nós que conduz aí o nosso dia. Então, quem quiser fechar os olhos, se conectar aí com a natureza, mas nessa energia positiva, nessa corrente de oferecer o nosso melhor para a Grécia e para a família dela nesse dia, nesse tempo. E, filha, não sei nem se eu consigo, mas vamos lá. Eu traduzo você só numa palavra, gratidão. É tudo, gratidão. É, todos nós estamos aqui, é o que Juliano falou, largou de fazer algo para estar aqui prestigiando você. É, sinta-se amada. E tudo isso que você está recebendo hoje é fruto do que você, da sua energia. Você só está recebendo aquilo que você dá. É, eu te desejo, assim, felicidades, é, que você tenha muita saúde, né? E a vida é um baile. E o meu desejo é que você dance todos os dias feliz. A gente chama demais. Eu te amo muito. Parabéns. Obrigada, gente. Obrigado, Vinícius. Finalmente, 15 anos, hein, Grécia? E aposto que mais gente, assim como eu, deve estar pensando: meu Deus, como eu tô ficando velho. O sentimento é real e tá tudo bem, porque parece que passou voando mesmo. Sem a gente perceber, o dia 28 de junho foi se aproximando no calendário. Mas eu não vim aqui hoje pra queimar seu filme. Você chegou bem cedinho, a tempo de conquistar o ascendente leão, digno de só de quem nasceu junto com o sol. E, como ele, você vem iluminando a vida de todos nós à sua volta. Sempre vamos te apoiar e ser um ombro amigo pra você se sentir segura. Sempre vamos torcer pro seu bem e seu melhor, porque o que mais queremos é a sua felicidade e que você realize tudo o que você almeja na sua vida. Esperamos que, através dessas palavras, você consiga entender, nem que seja um pouco, do carinho que nós temos por você. Feliz aniversário! Pessoal, agora a gente vai fazer o seguinte, dar uns recadinhos do coração. Nós vamos concluir esse momento. Os paparazzi de plantão aí, se quiserem, tá bom? Olha, gente, eu só vou começar, hein, pra eu sair do microfone. Eu conto com vocês, um parabéns alto, palma, grito, com toda a energia que a Grécia merece. E animado, hein? 3, 2, 1. Parabéns a você.